We're moving through the night like we're from a different star. Flying over streets and our broken hearts. But they can't even touch us, we found a different beat. Paradise is waiting and we brought the lead. Ooh, getting caught in the mist, there's so many that never get out. They're feeding the fears and the doubts. But we go and we run to the end and we run without shame. We own the game. Bom dia, gente. Você bom falou bom dia? Gente. A mãe falou? Não. Falei não. A mãe, não a mãe fala, nem não. Falou. A mãe saiu pra dar uns rolês, eu pedi pra ela filmar e ela nem falou, gente. Não gosto de falar. Agora vamos embora, eu não quero ir embora. Eu falei pro meu pai pra gente ficar mais 10 dias aqui. Vamos, pai? Você tá de férias vamos, ainda? Tô de férias. Já arrumamos só, todas as coisas. Quem vamos. Banca, né? Embora você, não, né? Que tem dinheiro, né? Unipraias. É, agora a gente vai lá pra Unipraias. Nosso voo só sai 9 horas da noite. Lá pra Balneário, tá? Fala Unipraias assim, a gente Balneário nem conhece. Balneário Camboriú. Camboriú. Então é isso, a gente vai tomar café. Estamos esperando nossos amigos. E é isso. Ah, e provavelmente esse vídeo vai bem depois. Provavelmente eu vou ver vários comentários falando se a Poli é o namorado dela. E não, gente, não é a namorada da Poli, tá? É best friend dela. Os dois é pior que irmão. Os dois vivem se catando nos tapas. Então não é o namorado da Poli. Eu conheci ele desde que eu nasci, né? Tu conhece quando ele? Você nasceu não, quando ele nasceu, né? É, eu nasci primeiro que ele. Então é isso, daqui a pouco eu vou lá no café da manhã, que é a mesma coisa de onde. Ó, e hoje é a mesma coisa, como eu disse pra vocês, de todos os outros dias, ó. E os dois só comem pão com salsicha. Né, querido? Só pão com salsicha. Peguei esse lanche aqui frio, 3 pedaços. Esse pastel que tá todo mundo falando, acho que é pastel de banana. E essas bolachinhas aqui. Eles aqui. Chegamos aqui, gente. Que demais. O tempo hoje tá colaborando, tá 27 graus, mas tá muito, muito, muito melhor. Eita, meu anjo! Nossa, tá marco. Aí aqui é o teleférico. Aí ele vai ter lá em Simão. Sobe mais ou não? Pode. Não. Sobe, sim. Ah, então. Não, ali é o ponto mais alto. É, sim. Então é isso. Agora a gente tá esperando nossos amigos, que eles estão no outro Uber. E é isso, gente. Depois a gente vai nesse aqui, barco aqui, ó. Não. Olha o barco que vamos! É isso aqui, será? A gente vai? Oi! Olha que topper! Que chique! Foi! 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 Boa sorte, tá? Boa sorte! Brasil! Brasil! Argentina! Balança. E temos os nossos aparatos. A minha sorte que tem um lixo bem aqui do lado. Dá um teste de vomitar só piratas, aqui, espadas, piratas. Tudo meu pra você Deus. Sair daqui. Um lixo. Esta cidade. Chega que tá aparecendo o programa do Chacrinha, essa vida. Vamos ler algumas informações turísticas. Se olharem a este bordo, ou seja, a sua direita, verão a Ilha das Cabras. Se ela fosse um país, sabe qual que ela seria pra mim? Qual país? Pra mim, a
aqui, gente, é a praia. Como que é? Laranjeiras. Laranjeiras, ó. Gente, a orla é muito linda, muito linda. Isso que eu vi só aqui, aqui dentro da água, né? Aí a gente faz uma parada e as pessoas que querem ficar aqui. Aí depois vem 3 horas, um outro barco ou 5 horas da tarde. A gente, né, passou mal real. A gente teve que sair lá de cima e ficar aqui embaixo. Né, mãe? Vai, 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 olha a onda, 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 olha a onda, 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 olha a onda, muito legal. Minha Cláudia, né? Uhum. Ai, que linda! Veio, tô toda fedida, suada, tá dançando ali com os piratas. Olha outra amiga louca, gente. Fez o namorado dela sair de Penha pra vir aqui. Que linda! Não apareceu ele. Aê! Pronto, gente. Fez umas amigas doidas. Elas ficaram uns minutos esperando a gente lá fora. Agora a gente vai no teleférico, né? Ó, o barco custa quanto? Vai, 45? 45. É legal, pra ir a gente passou mal. Deu muita tontura. Pra quem tem labirintite, não vai. Não vai real. Mas depois ficou legal. Na volta, que nós ficou dançando, que vocês viram os pedacinhos aí. E esse ingresso custa R$42. R$42. Adulto e infantil é R$21. E senhores maiores de 60 anos é R$21 também. Acho que é, mãe. Então é isso, bora lá, gente. Ai, tô muito animada. Chegou a hora! Ah, ia só nós três, mas aí tinha um espação aqui, ó. Não, vou segurar aqui, né? Que aqui é minha mãe, olha lá! Ó, que rápido! Tá errado, porque eu penso que vai desses dois lados aqui, ó. Verdade. Ah, eu sou leve, eu sou orelho. You know I never will make it by. And I can be the fittest in you and I. And I won't make it without you by my side. Quem não assistiu o vídeo dela, gente, no teleférico de Ponte Caldas, eu vou deixar o vlog aqui, ela e o Vinícius, aquele vlog. É muito terrível, gente, quem tem medo de altura vai fora. Aí, mas é muito isso lindo, aqui é pagar, gente, pra sofrer. É igual o Big... Ai, é muito top. Aquele ali vai ser o maior prédio. Vai, eu vi, eu quero... Lucas, para de encostar nessa porta, filho de Deus. Se essa porta abre, pelo amor de Deus. Tá do outro lado, Lucas. Pode ficar aí. Você vai chorar. Aí saindo do teleférico tem tipo uma floresta encantada aqui. Floresta. Uma florestinha. Aí a florestinha. Quanto será que é? Vamos ver. Era R$10. Ó, oh, era R$10. Que bonitinho. Olha lá, a árvore, ela mexe o olho. Ai, que da hora. Ó. É. Bom, meu pai falou que é muito chato, minha mãe falou que é muito chato. O que, que tem lá dentro? É coisa pra criança. Ah, de criança? Pra criança é legal, aquela foto com os duendes. É mais árvores que mexe. E dessa vez tá saindo R$30 por pessoa. Minha mãe falou que da outra vez que eles vieram, faz um ano e meio mais ou menos, né? Você vê. Eles pagaram R$10. Então, eu acho que a gente vai... Imagina se eu mostrar a montanha-russa. É louco? Tem uma montanha-russa muito legalzinha, vou mostrar pra vocês. Ela ali, ó, a rua. Ó, deixa eu mostrar, peraí. Aí, ó. É aqui, ó. Aí vai duas pessoas. Cara, é muito legal. Parece meio carrinho de rolemã.
Aí eles dão a volta, tipo, em tudo, tá vendo? No parque todo. Eu não sei quantos que tá. É esse daqui, ó. E também tem a tirolesa, que é alta pra caramba. Aí melhor, né, o dinheiro de 30 reais que é pra tirar foto com árvore, a gente vai nesses negócios aqui. Bom, gente, acabamos de lá ver o preço. Uma pessoa, fala aí, Poli, é 34 e duas. Aí sai tipo 10 reais, 11 reais de diferença só. Aí vai eu e a Poli. Mas não pode filmar, porque também o negócio é meio, né, arriscar, tem que segurar firme. Então vai só ser como experiência mesmo. Depois eu falo pra vocês o que eu achei. Muito top, eu sei dirigir. Foi legal, né? Aí quem é mais alto fica atrás, dirigindo assim no comando. Freia e acelera, freia e acelera. Gente, não, aí fica na frente, legal, compensa. Olha esse negócio de comer, moço, comer, moço. Não, mas esse aqui também é pode criancinha, viu, gente? O mínimo é 1,10m. Mas você não vai, não vai? Não, muito fraquinho. Muito fraquinho, você é a subidinha que vai. A decision whirling in my heart, and my vision, a recession has never been this hard. I got with me, ó. Ó, gente, que legal! Olha, ó, olha que legal! Queria, isso aqui agora... é a tirolesa, ó. Não, mas, vai, mas e agora? Tem que pagar de novo? Tem que pagar lá. Nossa, nem a pau. Ou quem desce tem direito de subir? Eu acho que quem desce tem direito de subir. Que vou legal. Perguntar. Eu tenho. Ó, e aqui embaixo é tipo... Ah, é o centrinho daqui de comida. Praia de Laranjeiras. E aqui, ó, teleférico. Ai, que fofos. Olha, gente, tá um cheiro tão maravilhoso aqui que eu vou te contar, viu? E é muito barata a comida aqui, gente. Não é tipo... Por ser parte turista, cara, turística, né, que turista. Era pra ser caro, eu achei muito barato a comida aqui, né? Por que tá rindo aí? Parte turista, ela vem aqui de vez em quando. Aqui não é turista? Aqui a não é turística? Foi. Lógico que é, cidade turística. Cidade turista. Cidade turista. Besta. Ai, tinha aqui. Olha isso, gente, aí você pega as carnes aqui, ó. Nossa, nossa, mano. Olha isso. Olha isso, gente. Nossa, muito bom. Carne muito boa. Muito boa a comida, gente. Boa e barata. Acho que foi R$22. R$19,90. R$19,90. Pode repetir? Pode repetir ainda. Entendeu? Por R$19,90, entendeu? Se vocês vierem pra cá, ó, eu só vim nesse daqui. Não é propaganda, não, mas é porque vale a pena, entendeu? Coisa barata e boa, você tem que indicar. Chegamos à Praia de Laranjeiras. De calça jeans? De calça jeans, entendeu? E tênis ainda. Ai, bem que eu queria entrar. Mas não vai ser dessa vez. Agora a gente vai voltar lá pra cima de novo. E go, go, go! Eu quero ir de frente aqui, ó. Pra nós ir aqui, ó. I wanna go out and face the cold, but it's a really good time for a moment. É, eu acho que o negócio aqui para, entendeu? Como vocês acham que a minha mãe tá? Ai, senhor amado. Esse negócio é muito terrível. E é alto lá em cima também, olha, olha. Gente, olha o mirante. Olha que top. Que lindo. Nossa, maravilhoso. Aqui, ó. Tem que subir pra poder tirar a foto. Tá mais legal. Nossa, que top. Muito lindo. Olha isso. Pera aí, mãe. Dreaming of a time when I get things right. Lost in the shadows of a million stars. Espera, gente, o moço falou que tem mais uma metade ainda, assim. É do meu mar comprar cobertura. Uhum. Chegamos aqui, é uma casinha. Como se fosse tipo Cacau Show, Chocolate Brasil, entendeu? Ó, chocolate belga. Olha que delícia, gente. Chocolate gelado. É o que, pai? Cappuccino ou chocolate? É chocolate gelado. E eu peguei uma barra de chocolate com cereja. Cadê, gente? Nossa, é maduro. Que é chocolate com cereja. Estamos aqui na praia. Minha mãe e minha irmã saiu pra catar conchinha. Porque a minha mãe vai fazer um bolo da Moana, aí vai conchinha, sabe? Ai, meu Deus. Viemos aqui naquela ponte que eu tava filmando pra vocês, ó.
Ela é assim, ó. Quer ver? Vou mostrar o barco do Neymar pra vocês. É um barco bem feio. Ele tá coberto. Ele é o maior. É o iate maior. Esse daqui, ó. É o barco do Neymar, tá, gente? Bem simplesinho. Provavelmente a banhada O. E a cobertura de lá é dele. É, tá construindo aqui dois prédios. Que tem, vai ter 85 andares, 81, não lembro. 80 alguma coisa. E ele comprou a cobertura que custa mesmo? Que eu esqueci? 35 milhões. 25 ou 35? 35. 35 milhões, tá, gente? Bem pouquinho. Pronto, gente, partiu. Pensa num aeroporto pequeno. A rodoviária de Campinas, acho que dá uns 3 daqui, né? Rodoviária de Campinas? Uns 10? Cara, é muito pequeno, mas muito pequeno. Pra quem é de Campinas, gente, parece o Hortifruti lá do Terminal Ouro Verde. É muito pequeno. Então bora lá. Ah, vamos lá, gente. Chegou nossa vez. Acabamos de chegar. Gente, pensa num voo que foi tranquilo. Não, vocês não sabem. A Poliana ela capota, né? Ela não tem nem moral pra falar. Foi muito rápido. Parece que foi tipo 10 minutos. Nós sentou, a mulher... Era pra chegar 10h15, achou o quê? 9h59? É, 9h50. 9h50. Nossa, foi muito rápido. Foi de boa. Assim que o avião subiu, eu falei, esse daí tá bom. Não que eu entenda de avião, entendeu? Mas quando fica aquele barulho estranho, a gente sabe, entendeu? O Vinícius acabou de ligar falando que ele tá aqui. Looking for my mother's eyes as I'm still.